Tá aí, gente, manhã de segunda-feira, dia 12 de junho de 2023. Estamos aqui na cidade de Jeromena, estado do Piauí, participando da grandiosa cavalgada, em homenagem a toda a vaquerama. O cantor Francis Lopes já está aqui presente. E eu vou mostrar vocês aqui a saída aqui da cavalgada nesta manhã de segunda-feira, dia 12 de junho de 2023. Tá aí o cantor Francis Lopes. Sai aqui pra fora aqui pra nós poder pegar aqui a saída da cavalgada todinha aqui. Saiu o cantor Francis Lopes também participando nessa manhã de segunda-feira, dia 12 de junho de 2023, da cavalgada em homenagem aí à vaquerama. Eu peço algo também. Estou passando na casa de algum amigo. Eu não sei o nome. Eu me falo aqui para a minha energia. Aí o doutor Francis Lopes aí no meio da multidão. Não esquecendo que nós temos um apoio todo especial da Prefeitura Municipal de Jeromena. O nosso prefeito, Gino Mota. A vice-prefeita. Só descer mais um pouquinho lá na base. Os vaqueiros se organizando aqui fazendo a fila. Tá aí, manhã de segunda-feira, dia 12 de junho de 2023, festa do vaqueiro aqui na cidade de Jeromena, no estado do Piauí. Nesse momento, saindo em cavalgada aí para as principais ruas da cidade, acompanhado aí pelo cantor Francis Lopes também, onde vai fazer um show já, ainda nessa manhã, em praça pública, junto com Naldinho do Vale. Gente, hoje aconteceu o que a gente não esperava. A vida é escrita no destino. E a gente não escreveu o destino da gente. Deus fez o destino para cada um da gente. Vamos para o destino da gente é tradicional. Mas o que aconteceu, o inesperado, vindo para cá, para essa cavalgada, nosso amigo chegou a óbito vindo na viagem lá para cá. A gente diz assim: ei, eu peço vocês todos que tiram o chapéu, gente, para a gente levar na memória da gente, o grande vaqueiro. Ei, Deus me dê inspiração com o poder que você tem. Pra me honrar na memória, um vaqueiro do bem, que tava a viajar, na partida de lá pra cá, teve acidente também. O nosso vaqueiro nobre, uma pessoa insana, em cima de um assalto, esperada sem bana. E hoje perdimos no peito nosso vaqueiro Zé Miranda. É carinhão, rapaz. Tá aí, gente, aqui é a cavalgada tradicional todos os anos, no dia 12 de junho, tem essa cavalgada aqui, na cidade de Jeromena, na agenda toda a vaqueirama. Mas Deus o tem confiação, mas bota
que lá no céu ele no bom lugar. Eu queria para todos que soubessem, que sabem, vamos rezar o Pai Nosso, gente. Quando sair da igreja, não reza outra. E no freio direito, não, Rainha do Roteiro. Reza esse Pai Nosso para nós, a gente leva o banho. Vem dois vaqueiros corados, por favor. Olha o amarelo inteiro na frente. Eu vou descer. Pai nosso, que está no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós ao vosso rei, seja feito a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem não tem ofendido. Mas não deixamos cair em tentação, mas livrai do mal. Amém. Eia, o leva no pensamento. Cadê? Vem, pode ir. Gente, eu quero a organização e a compreensão de vocês. As meninas que estão montadas podem vir para frente. Atrás das meninas, os vaqueiros embolados. Atrás dos vaqueiros que estão embolados, peço a compreensão de todos vocês que façam a fila de dois em dois. Vou levar no pensamento a nordeste brasileiro, sentindo o peso da morte de velho sempre o raqueiro, que morreu no Rio Nilo, no maior cruel desespero. Hélio nasceu nas Amazônias, no Rio Grande do Norte. Gostava de cavalo e gado, esse era seu esporte. Sem saber que no morão, destino lhe trouxe a morte. Dia 7 de setembro, chamada da locução, por as 3 horas da tarde, ele encostou no morão. Mas quando abrir a porteira, o banho preto saiu. Aí nesse momento, saindo aqui do Clube Vaqueiro para passear pelas principais ruas da cidade de Mariano, a cavalgada. E o cavalo do vaqueiro abriu e ele sobrou. Saiu o cantor Francisco. O vaqueiro caiu, foi o maior alvoroço. Correram todos os vaqueiros para socorrer o poço. Chegando lá o vaqueiro tinha quebrado o pescoço. Nesse momento o cantor Francisco Lopes também já montando no cavalo também, para sair pelas principais ruas da cidade de Flórida, daqui de Jerumê, nessa cavalgada. Se fosse a vaquejada, depois que o vaqueiro morre, dali se bota na cruz. A bandeira desce pra terra, o espírito é de Jesus. É no morrer do Rio Nilo, sepulta em Nova Cruz. Nós podíamos cavar o bom,
Aí, gente, é a cavalgada aqui na cidade de Jerumenho, no estado do Piauí, nessa manhã de segunda-feira, dia 12 de junho de 2023, saindo já aqui para uma cavalgada para as principais ruas da cidade de Jerumenho. É, como já é de praxe todos os anos. E o cantor Francis Lopes vem também. O cantor Francis Lopes também está aqui para participar também dessa cavalgada. Daqui a pouquinho também vai ter o show com ele em praça pública, hoje pela manhã ainda. Cavalgada sai aqui do Clube do Vaqueiro para percorrer aí várias ruas e avenidas da cidade de Jerumenho, no estado do Piauí, nessa manhã de 12 de junho de 2023. Tá aí, nesse momento acabou de sair aqui a cavalgada para fazer uma caminhada aí pelas principais avenidas e ruas aqui da cidade de Jerumenho, no estado do Piauí, nesta manhã de segunda-feira, 12 de junho de 2023.